Peixes, bem-vindo ao seu horóscopo diário. O bom humor vai estar em todos os lugares e você vai ser mais compreensivo com as pessoas que o rodeiam. Descanse um pouco, você não está segurando bem as coisas. Tenha cuidado com cãibras musculares e movimentos falsos. Humor. Hoje é um excelente dia para tudo relativo a transações de propriedade. Tenha suas contas em dia. Amor. Seu jeito de ser reflete harmonia, gentileza e charme. Um encontro poderia ser decisivo e importante em longo prazo. Sua outra metade está mais perto de você, assim como você esperava. Você está tomando as rédeas sem perceber. Dinheiro. Você vai se tornar mais motivado hoje a dedicar tempo a detalhes complexos ligados às suas finanças. Trabalho. Suas observações não serão vazias nesta quinta-feira. Você vai ser dinâmico e eficaz na busca de seus objetivos. Tenha um bom dia, peixes. Até amanhã.